Olá a todos do JF Serviço, Fábio Melo mais uma vez trazendo um vídeo para vocês. Gente, estou aqui trazendo mais um vídeo de alerta para vocês, beleza? Hoje sobre barulho na suspensão. Esse alerta aí pode ser para qualquer carro, tá, gente? Essa aqui eu tô no meu Livina aqui, como vocês podem ver, ó. Tô aqui, vou trocar minha bandeja, mas aí eu vou estar mostrando a vocês aí, a tá identificando, entendeu? Sei que barulho de suspensão possa ser qualquer coisa, possa ser bandeja, possa ser pivô, possa ser bucha, possa ser tirante, possa ser braço axial, possa ser o terminal de direção, amortecedor, coxim, batente, protetor do kart às vezes batendo, né? Às vezes uma folgazinha na caixa de direção, outra folga também no agregado. Mas aí eu tá mostrando a vocês uma coisa muito fácil de se ver, gente. Aqui é a bandeja. Nesse caso aqui eu vou trocar a minha porque ela tá com muita folga, gente. Então aqui, ó, como vocês viram aqui, ó, enrolei todinho para a esquerda. Você pode enrolar todinho para a direita também, né? Porque o caso mais precário aqui é o direito. Por isso eu quero estar mostrando a vocês. Desculpe aí também o barulho aí, porque eu tô aqui na rua. Aí eu vou estar aqui ó, mostrando a vocês, ó. Acho que dá pra ver, não dá, gente? Como é que tá ali, ó. Deixa eu ver se eu consigo segurar aqui com a outra mão. Pronto, justamente aqui, ó. Aqui, ó, gente. Tá vendo? Tá vendo que a borracha já tá partida aqui? Automaticamente, ó, o que é que fica acontecendo? A parte do ferro aqui, ó, fica encostando, gente. É porque agora não tá, mas aí, às vezes, esse ferro daqui, ó, fica encostando aqui, ó, na bandeja. E fica roçando. E fica batendo. Entendeu? É porque como tá enrolado aqui, ele não encosta. Mas se deixar reto, ele fica encostando e batendo. Por quê? Porque automaticamente, devido a essa aqui, ó, essa borracha tá partida, entendeu? Ele termina subindo. E meio que fica com a folga assim, ó. Como vocês estão vendo ali, ó, tem essa parte da frente aqui também, ó, que tem uma bucha, que aí ela trabalha assim, entendeu? A folga. Pode ter folga assim também, mas aí é mais assim, ó. Já esse aqui, ó, como vocês estão vendo, o parafuso tá de baixo para cima, então a folga vai ser mais assim, ó. Entendeu? E aquele ali, ó, não tá vertical, tá longitudinal, então a folga fica mais assim, ó. Entendeu? Mas é pelo menos na visão ali não tá muito, né? Vou mostrar aqui agora um novo. Veja só. Olha uma bandeja nova. Olha a diferença. Não é? Ó, nem se mexe. Tá vendo? Ó, durinho, durinho. Entendeu? A mesma coisa aqui, ó. O que eu mostrei o outro. Tá vendo? Durinho, durinho. Isso aqui é o resto da borracha que fica, que vem, né? Da fábrica. Mas veja aí, ó. Encaixado, encaixado, né? Mesma coisa aqui, ó. Tudo novinho, encaixado. E aquele lá? Volto lá de novo. Dá um zoom. Dá um zoom não, botar bem próximo, né? Olha como tá. Todo rachado. Entendeu? Então isso, gente, faz um barulho. Faz um barulho imenso, gente. Entendeu? Então, fica aí a dica, beleza? Para você estar examinando aí a bandeja de vocês. Isso aí é para qualquer carro, tá, gente? A bandeja normalmente ela vai ser tanto desse tipo aqui, ó, que tem dos dois, vertical e horizontal para estar fixando. Mas a maioria das bandejas é mais dois desse aqui, ó. Entendeu? Horizontal de um lado e horizontal do outro. Entendeu? Essa aqui parece mais um bumerangue. Isso aqui é o pivô. Beleza, gente? Esse aqui é do lado esquerdo, mas aí eu tô mostrando para vocês aqui, ó. No mais aí, gente, se inscreve no canal, beleza? Ajuda aí, JF Serviço, deixa o like. E é isso, gente. Até o próximo vídeo, fiquem com Deus e até o próximo.